Olá, boa tarde. Nesta terça-feira, o Aparecido Interessa ao Brasil está começando para te deixar bem informado por dentro dos destaques da Igreja no Brasil. Hoje celebramos Santa Mônica, mãe de Santo Agostinho e grande intercessora. Seu carinho materno e as suas orações acompanharam a conversão de seu filho, que ficou conhecido como um doutor da Igreja. Que ela inspire muitas mães a continuarem firmes em oração por seus filhos. Sua doação transforma vidas e constrói um futuro melhor a partir do Santuário Nacional. Obrigado pelo seu sim à família dos devotos. Você que ainda não faz parte, entre em contato conosco pelo telefone, site ou QR Code que está aparecendo aqui na tela. O clero da Diocese de Bom Jesus da Lapa se reuniu na cidade de Cocos para a Santa Missa de Ordenação Diaconal do jovem José Eldo Santos das Neves. Veja só. A solenidade aconteceu no Ginásio Municipal Adão Lopes e, além dos religiosos, contou com a presença de fiéis da paróquia São Sebastião, amigos e familiares. Eu tenho muito prazer, muito orgulho, por ser um menino assim de família simples, criado sem o apoio da mãe, que quando a mãe faleceu ficou com 3 anos, então eu sinto muito orgulho por isso, sou muito feliz. Foi um dom de Deus tê-lo. Na nossa convivência, na nossa companhia durante esses meses, foi de fato de um grande enriquecimento missionário, formativo para os nossos grupos pastorais em movimento. A celebração foi marcada pela emoção dos presentes e, claro, pelo rito da ordenação, que teve início após a proclamação do Evangelho. Ele começou com a apresentação do candidato eleito ao diaconato. Em seguida, na homilia, o bispo refletiu sobre a necessidade dos religiosos imitarem um bom pastor e a importância do sacramento da ordem. E com esta ordenação, iniciamos uma nova primavera vocacional, uma sinfonia vocacional em nossa diocese. Vocações para a igreja, para a missão, até os confins da terra. O Senhor sempre chama. Precisamos, como igreja, pedir ao Senhor da Messe que envie operários. Dom Rubival deu sequência ao rito com a interrogação do eleito, seguida pelo canto da ladainha, enquanto ele, deitado no chão, manifestou total entrega a Deus. E logo após, ao se levantar, recebeu a imposição das mãos do bispo, que com a prece de ordenação, o conferiu o ministério ordenado. O neodiácono tem 30 anos, é natural de Serra do Ramalho, aqui mesmo na diocese. Ele ingressou no seminário no ano de 2016 e, após uma longa etapa formativa, veio para a paróquia São Sebastião, aqui em Cocos, no mês de janeiro deste ano, onde iniciou o estágio pastoral e onde permanecerá até o mês de dezembro, quando será ordenado sacerdote. Com toda a humildade e mansidão, quero servir essa amada diocese de Bom Jesus da Lapa, doando a minha vida nesse ministério, cuidando dos pobres, dos doentes, servindo também no altar do Senhor. Sempre bom compartilhar aqui com vocês esses testemunhos vocacionais, né, para animar mais gente a seguir este chamado que Jesus faz tão específico. A primeira instituição do Ministério de Catequistas do Brasil aconteceu aqui em Aparecida em abril deste ano. Neste mês vocacional, a celebração deste rito tem se multiplicado por todo o país. O Regional Nordeste 3 da CNBB, correspondente aos estados da Bahia e Sergipe, ganhou na noite de ontem 26 catequistas instituídos. 26 homens e mulheres que se dedicam a anunciar o Reino de Deus nas arquidioceses e dioceses do Regional Nordeste 3 receberam o Ministério de Catequista. E receber o Ministério de Catequista na minha vida é uma importância muito grande. Primeiro, por esse reconhecimento da nossa missão enquanto catequista, que é uma missão muito bonita, desse papel de evangelizar, de educar na fé, de levar a palavra de Deus para muitas pessoas. Ver a catequese sendo reconhecida com esse ministério e uma responsabilidade grande, né, de representar uma diocese, né? Para mim, foi de muita valia receber a proposta de ser a indicada da minha diocese de Camaçari. E nada mais é do que seguir como Nossa Senhora, né? Ser espelho, ser testemunha e como ela, eis-me aqui. Esse foi o meu sim. É um reconhecimento da igreja pelo nosso serviço. A gente que tanto trabalha, que tanto luta pela catequese, pela evangelização daqueles que querem fazer parte dessa nossa igreja.
E aí a gente perceber que a nossa igreja está reconhecendo esse serviço tão importante. A Santa Missa, com o rito de instituição, aconteceu na Basílica Santuário Senhor Bom Jesus do Bom Fim, na capital baiana, sob a presidência do arcebispo de Salvador e primaz do Brasil, Cardeal Sérgio da Rocha, e concelebrada pelos bispos das dioceses que formam o regional. Este ministério é fundamental porque sela o compromisso primeiro com o Santo Padre, depois é uma maneira de agradecer vidas doadas, catequistas que se colocam à disposição para encaminhar jovens, crianças e adultos para o Senhor Jesus. A catequese é um caminho para o discipulado. Então nós vamos como que coroar o trabalho de tantos irmãos e irmãs que durante toda a vida se colocaram à disposição das suas dioceses, das suas paróquias. Então para nós, hoje é um dia marcante e um dia de muita felicidade e de graça. O reconhecimento da Igreja para com o Ministério de Catequista é de suma importância para a evangelização no mundo. Para a gente é uma alegria tremenda de estar aqui hoje, nesse momento, instituindo esses catequistas no Regional Nordeste 3. Bom ver também, né, tantos leigos engajados, assim como nós vimos o diácono, vermos também esses leigos que estão aí comprometidos com a missão evangelizadora. A Diocese de Barra do Piraí, Volta Redonda, no estado do Rio de Janeiro, está se preparando para o primeiro Congresso Mariano Diocesano, que ocorrerá entre os dias 2 e 8 de setembro. Tendo como tema Com Maria, Peregrinos na Esperança, o Congresso reunirá fiéis de todas as paróquias da Diocese para momentos especiais de oração junto à Virgem Maria. As reuniões já foram em nível de vicariato, já tem acontecido cada equipe se reunindo também, de modo que tudo ocorra bem, tudo esteja bem costurado, para que o nosso congresso seja de fato esse momento de reta devoção, de união diocesana e de piedade popular. O congresso marcará os 170 anos da promulgação do dogma da Imaculada Conceição pelo Papa Pio IX, e também refletirá sobre os 50 anos da exortação apostólica Marialis Cultus, do Papa São Paulo VI, ajudando os fiéis a se prepararem para o jubileu de 2025. O Papa Francisco incentiva, nos exorta, a se preparar bem para o jubileu com intensa vida de oração, autêntica vida de oração e espiritualidade. Eu acredito que o Congresso Mariano deste ano, em setembro, nos ajudará bastante nessa intimidade com o Senhor, tendo como exemplo Nossa Senhora, bem-aventurada Virgem Maria, que perseverou, podemos dizer assim, na oração, inclusive com os apóstolos. A programação do evento contará com a Santa Missa, ações missionárias, catequeses e outros momentos de oração e espiritualidade. Eu acredito que as visitas missionárias com a capela de Nossa Senhora nas famílias será um momento muito especial, muito importante para motivar a caminhada dos católicos, daqueles que vão nos receber, também estão incluídos ao longo desses dias, para reavivar a nossa caminhada de fé, tendo Maria companheira de caminhada. O evento já conta com um hino e oração oficial, que podem ser conhecidos através do site da Diocese de Barra do Piraí, Volta Redonda. Todos estão convocados a participar. Será um momento muito marcante, muito especial para todos nós. Organizem suas caravanas, não deixem de participar. Recado dado, né? E faça como a Diocese de Barra do Piraí, Volta Redonda. Aparecida interessa, @tvaparecida.com.br. Este é o e-mail. Compartilhe conosco as notícias aí também da sua comunidade. E agora vamos saber as notícias da CNBB. Direto de Brasília, Larissa Carvalho nos apresenta as novidades da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Olá, Larissa, boa tarde para você. Olá, Tarik, boa tarde para você e para todos que nos acompanham aqui no Aparecida Interessa ao Brasil. Uma nova etapa de formação será oferecida pelo Centro Cultural Missionário CCM no próximo mês. De 1 a 14 de setembro será realizado o curso Adigentes, voltado para missionárias e missionários enviados para diferentes regiões do Brasil e além fronteiras. A formação é promovida em parceria com a Comissão Episcopal para a Ação Missionária da CNBB,
com as Pontifícias Obras Missionárias e a Conferência dos Religiosos do Brasil, e é voltada a missionários, diáconos, presbíteros, consagradas e consagrados, seminaristas, leigos e leigas, em vista de serem enviados para missão ad gentes por suas igrejas locais, congregações, institutos e novas comunidades. As inscrições estão abertas até o final dessa semana de agosto. Mais informações você encontra em cnbb.org.br. E a Comissão para Animação Bíblico-Catequética da CNBB divulgou a programação do Seminário de Iniciação à Vida Cristã para presbíteros, que acontece de 1 a 3 de outubro na Casa Dom Luciano de Almeida, em Brasília. A iniciativa já conta com mais de 90 inscritos e busca reforçar o espaço que a iniciação à vida cristã e a dimensão catequética ocupam na formação dos presbíteros. As inscrições para esse encontro já estão abertas e a programação completa você acessa em nosso portal, em cnbb.org.br. E para continuar acompanhando as notícias aqui da sede, é só acessar o nosso site ou então as nossas redes sociais. Eu fico por aqui e até a próxima. Muito obrigado, Larissa. Até a próxima. E o Deus Conosco é o subsídio litúrgico oficial do Santuário Nacional e com ele fica mais fácil você fazer suas orações. Ligue ou acesse o site da Editora Santuário. Daqui a pouco tem a Santa Missa direto da Basílica Histórica. Um abraço e até amanhã.